sentado e capacitado pra tá de frente do baile. Entendeu? Então escuta. Fala com o trem, fala. Fala com o Chris Ponte do funk, meu amor. Esse cara é foda, tem que ver na mixagem. Ele dá play, pause, ele dá play, pause. E a live vem jogando pro DJ. Dynamics, um novo conceito em som automotivo. Da DJ Rogério Oliveira. DJ que tá na house. E ela vem jogando pro DJ que tá na house. Ele dá play, pause, ele dá play, pause. E ela vem jogando pro DJ que tá na house. E ela vem jogando pro DJ que tá na house. Aê, esse é habilitado e capacitado pra tá de frente do baile. Entendeu? Então escuta. Fala com o trem, fala. Fala com o Chris Ponte do funk, meu amor. Esse DJ é foda, tem que ver na mixagem. Esse cara é foda, tem que ver na mixagem. Ele dá play, pause, ele dá play. Dynamics, um novo conceito em som automotivo. Rogério Oliveira. E a live vem jogando pro DJ que tá na house. E a live...